Vamos esperar todo mundo entrar para a gente começar as previsões, tá? Bom, já que o pessoal tá entrando, eu vou ir falando então. Bom, a primeira coisa que eu vi, gente, deixa eu ligar o ar aqui um pouquinho. A primeira coisa que eu vi foi assim, eu nem mexi nas cartas, tá? Deixei do jeitinho que tava para mim não se perder. O que que me mostrou aqui? Quando aparece a carta do urso, me remete muito à carta da Rússia, porque eu pedi do Brasil e do mundo. E aqui apareceu um corte, ou seja, alguém, um político, uma pessoa, um homem muito importante na Rússia, fechando o seu ciclo, tá? Oi, Vitória. Vitória está de aniversário, essa maravilhosa. Um beijo no teu coração, viu? Então vamos lá, gente. Rússia, um fechamento de ciclo para um homem, ok? Aqui me mostra também o seguinte: uma mulher, olha que coisa, gente. Uma mulher, ela vai ser pega na noite, raposa, lua. Ela vai ser pega na noite roubando alguma coisa, tá? Roubando alguma coisa e aqui mostrou dinheiro, certo? Então, uma mulher pega na noite roubando alguma coisa. Olha, gente, eu vou contar uma coisa para vocês. Uma coisa bem estranha, assim. Assim, ó. Quando eu olhei para essas. Você sabe que eu sou clarividente, né? Então, quando eu olho para as cartas, além de eu interpretar as cartas, eu consigo ter a visão. E quando eu olhei aqui, o que que eu vi, tá? Eu vou fazer previsões para os signos, então. Vocês fiquem aí, tá? O que que eu vi? Um casal brigando. Na minha cabeça vem uma cena de um casal brigando, tá? Só que o que que acontece? Parece que eu consigo ver o homem ou a mulher tacando fogo ou gasolina. É alguma coisa que tem a ver com fogo, porque aqui me mostra a carta do sol. A carta do sol para mim é queimadura. Então, uma traição sendo descoberta, tá? E vem essa agressão aí, ou com gasolina, ou com queimadura, uma coisa assim. Ó, gente, assim, ó. A perda, tá? Vamos interpretar. Aqui saiu: criança, cegonha, ratos, caixão e caminho. O que que a minha espiritualidade fala aqui? Uma pessoa, eu já tinha falado essa previsão para vocês, que ela está grávida, ela pode perder o bebê e trazer muito sofrimento para essa pessoa. É inclusive uma grande depressão, tá? Mas a sensação que eu tenho, a gestação vai até um pedaço, sabe? Ela vai até um pedaço. Depois parece que acontece algo ou tem que interromper, é uma situação bem difícil que vai surgir aqui. Olha que legal essas cartas que saíram. Estrelas, aliança, buquê de flor, pássaros e âncora. Aqui tem uma interpretação. Porém, o espiritual me mostra o seguinte, tá? No céu de um lugar, esse lugar parece um lugar que tem muitas flores. Uma cidade talvez conhecida por flores, tá? Nesse céu vai aparecer algo muito lindo da espiritualidade, como se fosse uma santa, um rosto de uma santa, mas também tem a ver com uma mulher. Então, a aparição de uma santa, vamos dizer assim, virando notícia, mas é algo que tu vê mesmo, sabe, gente? É algo bem forte. Lógico que tem as pessoas que acreditam, pessoas que não acreditam, mas tudo bem, né?
cada um com as suas crenças. Meu Deus, essa aqui chocou, ai, meu Deus. Essa previsão me caiu os butiá do bolso. Um sequestro de um casal, tá? Quando eu olhei para essas cartas, eu vi um sequestro de um casal. Ó, o casal presos dentro de uma casa, tá? Nessas cartas eu consigo ver um sequestro, porque vocês sabem que eu consigo interpretar e muitas lágrimas, principalmente da mulher. Um sequestro de um casal virando notícia. Pode ser que seja um sequestro que seja duradouro? Pode. Pode ser um sequestro que dure um dia, uns minutos? Pode. Mas isso vai virar notícia, porque é o que a cigana me revela aqui no momento. Indonésia. O espiritual me fala algo relacionado à Indonésia, virando notícia, trazendo grande sofrimento. Não sei, me vem a palavra Indonésia na cabeça, tá? Gente, aqui saiu assim, ó. Jardim, carta, torre, cruz e sofrimento. Quando eu vejo essas cartas, o espiritual diz assim, ó. Eu vejo um lugar, veja bem. A sensação que eu tenho é que eu vejo um lugar alto e uma pessoa, ela tá presa nesse lugar, tá? E eu vejo pessoas abaixo dela tentando falar pra ela, calma. Como se ela não pudesse, olha a sensação, é assim, ó. Como se essa pessoa não pudesse se encostar nas coisas, ou que dá choque, ou que vai cair. Eu não sei, essa pessoa tá presa em algum lugar, tá? Grande sofrimento, tentando tirar uma pessoa de cima de algum lugar. O pessoal que tá elogiando a minha flor, quem quiser uma flor igual a minha, é da minha lojinha, tá? É só chamar Daniele. Logo, logo eu já vou postar nos stories, tá? E quem quiser comprar chama verde, hoje realmente é o último dia mesmo, tá? Só clicar no Instory. Tenho pessoas que estão pedindo os números da sorte. Tem no e-book Tu É, tá? Tu É Trevo da Sorte, que eu vou postar depois. Vamos lá, vou tirar mais previsões para o Brasil, para o mundo. Vamos ver o que o espiritual nos revela, tá? Depois aí eu vou fazer para os signos. Bah, gente, cada coisa aqui é só Deus na causa. Bom, o anel também tem lá, tá? O pessoal tá elogiando muito. O que é da minha lojinha é o anel de borboleta, tá? A florzinha e o conjuntinho da borboleta, que é lindo, maravilhoso, ó. Bem lindo, vocês vão adorar, é bem energizado também. Bom, continuando as previsões. Bom, aqui um segredo. Ai, eu peguei uma mania de falar bom. Eu juro que eu vou perder essa mania de falar bom. Aqui mostra um segredo sendo revelado. E tem a ver com uma autoridade. Me parece ser como se essas pessoas estivessem fardadas. Um segredo descoberto. Essas pessoas estão fardadas. Eu vejo essas pessoas fardadas de um uniforme que simboliza uma autoridade. Um segredo muito grande e novamente tem a ver com dinheiro, tá? A outra previsão que eu tenho, essa previsão me deixa bem preocupada mesmo. Uma clínica... Ah, essa blusinha é de usar assim, gente. Daí é ruim. Uma clínica psiquiátrica, uma clínica onde tratam pessoas com problemas mentais, virando notícia
por muito. Sabe o que que tá me lembrando? Um filme que eu assisti, onde eles maltratavam as pessoas. E, o espiritual me faz lembrar disso. Então, é uma clínica aonde eles vão descobrir, tá? Muitos maltratos e vai ter um grande alvoroço por conta disso. É, ou é uma clínica ali de dependentes químicos ou de problemas mentais. Por quê? Já falei que eu interpreto diferente de vocês. Quando eu olhei a carta do jardim com esse livro aqui no banco, o espiritual me mostrou essa clínica, tá? Destrato com os pacientes. Ai, credo, guri. Ai, meu Deus, vi uma cena horrível agora. Eu falo, chamo até os espíritos de guri, de guria. Gente, ratos. Presta atenção do que eu vou falar com ratos. Uma fábrica, tá? Ou um local onde produzem alguma coisa, infestado de ratos, mas infestado mesmo. E isto também virando notícia, mas é um nojo. Gente, só de eu ver essa imagem me dá um vômito. Que eu tenho pavor de rato, gente. É uma coisa que me dá uma revolta no estômago. Então, isso aí também vai virar notícia. A sensação que eu tenho é de um fedor, de uma coisa podre, sabe? Uma coisa muito. Fabrício, faz favor pra mim. Fabrício? Fabrício? Faz um chimarrão pra mim? É como se eu tivesse vendo essa imagem misturado com ratos. Isso aí vai repercutir muito também, tá? Ó, meu Deus. Gente, eu tive uma visão muito estranha. Eu vou contar para vocês, tá? Quando eu abri essas últimas cartas. Um lugar como se fosse um sufoco muito grande, um pânico, e uma danceteria, como se fosse uma boatezinha, uma danceteria. Eu vejo as pessoas lá dançando, e daqui a pouco começam a correr de um lado para outro. Não consigo identificar qual é o motivo, mas eu consigo ver os pés das pessoas correndo e se batendo. Muito sufoco, podendo sim ter alguns desencarnes. Mas é um susto. Um susto muito grande. Gente, então nós temos que cuidar dos nossos jovens. Eu vou pedir encarecidamente para cuidar com boates e danceterias por esses meses aí, tá? Vamos ver o que mais que tem aqui. Já falei para vocês das crianças. Júpiter, não dorme no chão, peraí. Vem aqui no colo. Não, a mãe tá pegando você, só que você tá com sono. Já falei para vocês das crianças, tá? Aqui me saiu assim, ó, a carta das estrelas e das crianças. Crianças cristais, literalmente espiritualizadas. E aí não sei, gente, mas eu tenho a impressão de uma criança. Ela descobrindo a cura de uma doença, a sensação que eu tenho, uma criança, eu não sei se é com planta, uma coisa terapêutica, não sei, mas é uma notícia que vira, tá? Relacionado a uma criança relacionada a uma cura, tá? Meu Deus do céu. Que azada do céu. Uma briga feia, muito feia, entre dois homens. Ou um homem e uma mulher que tem uma energia mais masculina, sabe por quê? Porque essas duas pessoas, uma pessoa tenta bater na outra. Só que eu vou dizer, são pessoas da televisão, vai ser um fiasco. Um verdadeiro fiasco, tá? Um fiasco.
algo relacionado a geleiras. Quando eu fecho os olhos, olha que coisa, gente. Quando eu fecho os olhos, vejo tipo umas geleiras. E essas geleiras repartidas no meio é algum acontecimento com geleiras, bem apavorante, tá, gente? Não é coisa legal não, com geleiras, tá? Outra previsão que eu tenho. Bom, gente, veja, eu vou falar assim, ó, eu não posso falar num determinado assunto que vocês sabem qual que é, mas eu vou tentar falar por metáforas para vocês entenderem, tá? Vem aí uma prisão, tá? Além da prisão, vem uma descoberta da compra de um móvel caríssimo, tá? Não sei, não me peçam de que lado que vem, que eu não sei, eu só sei que é o que estão me passando. E aí, através disso, consigo ver uma reunião. Essa reunião, eu vejo essa mesa que eles estão ao redor dessa reunião, não é quadrada, é uma mesa redonda bem grandona. E aí, eles comentam, essas pessoas elas falam assim que vai ter mudança. Só que essa mudança que vai ter, assim como existe tudo na vida, cada um tem uma opção, né? Cada um tem uma opção, enfim. Vai dar muita bagunça, vai ter uma mudança. É como se isso mexesse até com a questão do nosso dinheiro, vamos dizer assim. No nosso dinheiro, que eu digo dinheiro que está no banco, tá? Eu vejo uma mudança relacionada ao dólar, ao real, enfim, é uma mudança que vem aí. Inclusive, daqui uns dias vocês já vão ouvir falar sobre isso. Aumentos de casos da gripe aviária, agora falando em saúde, aumento aumento de casos de gripe aviária e uma vacina que todo mundo vai ter que tomar, que vocês já sabem, né? Aquela velha história, né? Entre aspas, entre linhas, né? Não podemos falar mais que isso. Vejo um incêndio na loja, em uma das lojas Renner, trazendo bastante sufoco, tá? E um pouquinho de prejuízo. Lojas Renner, tá? Espera aí que o espiritual tá me falando aqui. Meu Deus do céu. Olha a visão que eu tive. Quando eu fechei os olhos, eu consegui ver uma montanha. Montanhas, como se fossem umas montanhas. E um homem, como se ele fosse um louco. Como se ele matasse pessoas e enrolasse as pessoas num saco, mas esse saco é azul, e lançasse para baixo em algum lugar. Só que alguém vai descobrir isso. E isso vai virar notícia. É como se ele fosse um maníaco, um doido, sabe, gente? E aí vai ser visto e vai sair essa matéria aí, dessa pessoa que lança pessoas em algum lugar. Ai, coisa horrível isso. Jesus poderoso. Essa previsão que eu vejo, eu fico muito. Essa que eu vejo agora, assim, ó. Tem uma pessoa que vai nos deixar e é uma cantora. E vai ser muito repentinamente. Essa pessoa tá doente. Ela tem inicial. Eu não vou falar inicial, só sei dizer que ela tem a letra G no nome. Não é na inicial, é no meio do nome. E isso me deixa muito triste, porque eu acredito muito em Deus. Ela tem letra G de gato no meio do nome. Não vou falar inicial, porque senão todo mundo vai saber, vai ficar. É ruim, né, gente, essas coisas. Só que daí isso, quando isso acontecer, Deus que me perdoe e me livre,
vai ter alguns segredos também sendo revelados através disso. E isso vai explicar algumas coisas, e isso me deixa muito triste. Porque muitas vezes, gente, a gente desencadeia problemas, principalmente o câncer, por causa do que a gente vive. Principalmente dos nossos relacionamentos. Tá? É uma polêmica muito grande mesmo, envolvendo uma pessoa que é como se essa pessoa... Como é que eu posso... O público dele é criança. Dele ou dela, porque a espiritualidade não me mostra se é homem ou mulher. Só fala que uma pessoa que... O público é criança. Envolvido numa grande polêmica. Umas coisas bem... Vai lá, Júpiter, nanar um pouquinho. Umas coisas bem absurdas vindo à tona, tá? Outra coisa, um cantor de inicial L assumindo a sua sexualidade. Essa pessoa a recém terminou um relacionamento e eu já havia falado pra vocês ano retrasado que isso iria ocorrer. Essa pessoa gosta de homem, não gosta de mulher, tá? Ele deixou o relacionamento. Outra previsão que eu tenho... Para, Júpiterzinho... Um ex-ator de Malhação, tá? Vindo a nos deixar de uma forma não muito legal, tá? E essa pessoa não é tão jovem, uma meia-idade assim. E traz bastante sofrimento pra sociedade. Hoje a minha cigana não para de falar, gente. Misericórdia do céu. Peraí. Ó, uma professora... Presta atenção. Uma professora envolvida em algo muito sério, gente. Também que envolve as crianças, tá? Uma professora envolvida em algo muito sério virando notícia por esses dias. Ok? Então, seriam essas as previsões. Agora, vamos falar dos signos. Gente, olha essa pergunta. Não, não, eu vou ter... Não, pelo amor de... Agora, eu vou ter que ler. A Wilza, 8539, me pedindo se eu tô copiando... Se eu tô copiando a vó baiana. Criatura de Deus. Olha, eu nem vou te bloquear. Sabe por que, que eu não vou te bloquear, criatura de Jesus? Porque não vale a pena. Gente. Gente, cai na real de vocês. É só vocês comparar as coisas que vocês vão saber. E tu, criatura, tá fazendo o que aqui na minha live? Pega tu e teus espíritos obsessores e saia da minha live. Ai, gente, pelo amor de Deus, gente. Eu não consigo... Olha, eu sou de Áries, eu tenho vontade de dar com um gato morto na cabeça. As minhas orelhas chegam a ficar vermelhas de tanta raiva que me dá. As pessoas têm mania de copiar até a minha... Olha, Deus que me perdoou, até meu peido. E a pessoa vem me dizer que eu estou copiando. Gente, que horror. Eu fico abismada. Mas eu não vou te bloquear. Eu não vou te bloquear porque tu tá tão carregada. Porque tu precisa. Tu precisa ouvir pessoas boas falando. Ai, olha, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Se eu não fosse espiritualista... Se eu não fosse espiritualista, eu acho que eu seria lutadora de boxe. Porque, pelo amor de Deus, gente. Ah, vamos abstrair. Abstrai.
Não, olha, gente, Deus. E outra coisa que eu acho tão engraçado, que eu vou falar aqui agora. Depois de mim, surgiu vidente para tudo que é quanto é lado. Mas deixaram eu levar umas pauladas primeiro para depois saírem tudo da toca. Ah, para, né, gente? Para! Por favor, criatura. Vamos lá então para as previsões dos signos. Então, eu vou tirar uma carta para cada signo, tá? Eu vou botar. Eu vou botar uma carta para cada signo. E olha, eu não tenho nada contra a vó Baiana. Contra ela. Eu não tenho nada. Não tenho nada. E, inclusive, nunca entrei assim no Instagram de nenhuma outra vidente, para vocês terem uma ideia. No máximo, às vezes, quando me chamam para dar um oi, só por isso. E quando a gente vê assim, não tem nada a ver. O que eu não gosto é essas pessoas fazendo intriga. É essa Maria Fifi. Por que tu não vai lavar as tetas com suco? Em vez de vir aqui me incomodar? Coisa chata. Cigana, me reconstitui, cigana. Vamos lá, então eu vou tirar 12 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos lá, vamos começar por Áries, então. Quase 20 mil pessoas na live, né? Porque vocês gostam de me ver batendo boca, né? Bonitas. Então, para você que é Áries, saiu a carta da Lua. A Lua fala da tua intuição, da tua personalidade, inclusive. Fala muito. Que assim, ó, que até mesmo alguns segredos podem ser revelados. Então, você que é Áries, toma cuidado, tá? Mas ao mesmo tempo, toma para você a tua intuição tá acirrada, tá? Você que é do signo de Peixes. Peixes vai entrar num estágio assim, ó, estudo, tá? O pessoal de Peixes vai começar a ter vontade de estudar, de fazer curso, assim, ó, muita coisa boa vai surgir. E ao mesmo tempo, a tua vida vai ficar bem mais misteriosa, e isso é muito bom. Para você que é de Leão, a carta da chave, eu já expliquei para vocês que a carta da chave é uma carta maravilhosa, você vai estar com oportunidades. Tu que abre e fecha a porta. Tá? Então, assim, ó, você que é do signo de Leão vai estar bombando com as tuas ideias, ok? Vamos ver, você que é do signo de Touro, a carta do Jardim. Aqui está pedindo um momento passivo, um momento de calmaria, um momento de você ficar mais reclusa, de você pensar mais em você. Vejo uma viagem, um convite chegando para você. Para você que é do signo de Sagitário, a carta da criança. Você vai passar, tá? Por um momento de. Assim, ó, lembrar da tua infância, você vai querer ter alegrias, mas cuidado com a tua infantilidade e imaturidade, tá? Mas grandes alegrias chegando. Para você que é do signo de Escorpião, a carta do amigo é como se o teu anjo da guarda estivesse com você a todo tempo. É como se a tua intuição também estivesse muito grande, porém a tua conexão com o teu anjo da guarda muito grande. Para você que é do signo de Libra, a carta da cegonha. A carta da cegonha fala de novidades chegando para você. É como se você começasse a ter oportunidades. É como se você começasse a enxergar o novo, novas coisas, o velho deixado para trás. Para você que é do signo de Câncer, a carta do caixão, ou seja, novos inícios, não é morte, tá, gente? É novos inícios, novos ciclos. Fechou um ciclo velho. Abriu um ciclo novo. O que não está te fazendo bem, tu vai deletar da tua vida. Para você que é do signo de Virgem, aqui me mostrou a montanha, alguns obstáculos surgindo na tua vida, mas também fala da carta da saúde, da parte óssea, cuidar com quedas que envolvam as costas, ok? Para você que é do signo de Gêmeos, a carta da cobra. Toma cuidado com traições, cuidado, mas ao mesmo tempo fala que tu é uma pessoa muito sagaz e muito esperta.
usa a tua esperteza. Para você que é do signo de Capricórnio, a carta do Lírio. A carta do Lírio fala que tu pode passar por um momento de mais frieza emocional, tu vai estar mais racional, vamos dizer assim. Mas ao mesmo tempo vem muita colheita. Você colhendo o que você plantou com tanto sofrimento, tá? O que faltou? Faltou Libra, já foi. Eu acho que faltou a carta de Aquário. Para você que é de Aquário, a carta do Sol. A carta do Sol é o seguinte: o Sol, ele pode aquecer, mas também ele pode queimar. Então aqui tá pedindo um meio termo para você. E ao mesmo tempo, a carta do Sol fala de muita fortuna. A carta do Sol fala de paixão, fala de fortuna. Então eu considero uma das melhores cartas do baralho cigano. Muita paixão pra você mesmo, em todos os sentidos. Até com você mesma, de amor próprio, tá bom? Gente, espero que vocês tenham gostado. Hoje a live foi bem comprida, teve previsões pra vocês, teve previsões para o Brasil, para o mundo e tudo mais. E se você ainda não adquiriu os e-books que estão na promoção, eu vou colocar todos os links aqui, você vai poder adquirir. E eu vou para o próximo projeto, que vai demorar um pouquinho, mas vai ficar maravilhoso. E é para vocês, mulheres principalmente, tá bom? Um beijo, desculpa alguma coisa. É que muitas vezes a gente não tem como aguentar certas situações, né, gente? A gente precisa colocar as pessoas no lugar delas, porque senão tá louco, né? Senão as pessoas pisam. Que nem essa pessoa que só veio falar. É engraçado, sabe o que eu acho engraçado? As pessoas que me copiam e depois dizem que eu copio. Eu acho uma graça isso, sabe? Mas enfim, cada um com a sua opinião, né? Um beijo e uma ótima noite pra vocês, tá bom?